E além de ele ficar bonito, fica muito gostoso. Isso. Pega outra peneira ali depois e dá uma olhada. Isso. Pega outra peneira aqui, vê se caça alguma coisa de casa que tenha ficado. Passa assim a peneira por dentro, só pra ver. Nada? Aí, ó. Esse aqui não pode ficar, beleza. Tira na água aqui, pode virar na água. Acertou o relógio primeiro? Acertei. Beleza. Dá tempo tranquilo, ó. A hora que pega a batida, não atrasa nada. Até sobrou tempo agora, ó. Muito bom. Show de bola. Traz pra água, dissolve ele, esfria ele. Ele não pode ficar quente, né? Ele acaba... Tá quente? Não, tá bom. Ó, esse aqui tá melhor ainda. Ah, sim. Isso. Dissolveu. Com tranquilidade, qual que é a frase sua? Aí, tic-teco. Eu escolho estar no controle, no controle do meu presente, do meu presente e meu futuro. E do meu futuro. Muito bom. Isso, repôs o gelo agora. Eu preferi o 4 do que o 5, hein, chefe? Fica perfeito, né? Fica.